Eu moro em Vitória. Ah, Vitória. Mas eu, minha mãe e meus irmãos moram em Resplendor. Aí a gente vem dar uns passeios aí de vez em quando. Ah, bom. É isso aí. Tu vai para Resplendor ou não? Não, tu tá velho, irmão. Ai, Tueta Velha. Beleza. Falou então, boa viagem pro senhor então. Falou, Deus irmão. abençoe, tudo de bom aí. Feliz ano novo pro senhor, hein? Falou. Tchau.